E olha, para ajudar nessa campanha contra o coronavírus, o Melhor da Noite decidiu fazer a sua parte aqui, né, para estimular a população a se vacinar. Não, é isso, Zeca Camargo? Eu decidi tomar vergonha na cara, porque de fato, e eu faço a minha culpa aqui, por adiamento, a gente fala, já tomei, já tô protegido com 4, né? Tô bem, tô legal, mas eu fui adiando. Então, junto com outras pessoas da equipe e diante dessa plateia maravilhosa de você em casa, eu vou tomar essa vacina contra a Covid, a minha 5ª dose, mostrar que picada não dói quase nada, é essencial pra gente se livrar de uma vez por todas desse vírus. Essa que eu vou tomar É a vacina bivalente. É a bivalente, isso. Justamente, que eu, inclusive, acabou de contar pra minha família. Todo mundo já tomou e eu ainda não. Mãe, tô tomando aí, ó. Quer ver? Vambora. Agora, Éder, você acha que a falta da procura por essa, né, por essa mais uma dose da vacina contra o Covid é por causa de medo? O que você acha? Olha, existem vários fatores que justificam a falta de procura. Eu acho que tem um fato que é a percepção da doença diminuiu conforme a incidência caiu, né? Então as pessoas hoje têm menos medo da doença do que antes. E infelizmente a Covid também foi alvo de muito ataque de fake news, né? Nós tivemos uma campanha sistemática contra a vacina com notícias falsas. Sim. Notícias falsas que, infelizmente, atacam a confiança das pessoas nas vacinas. Mas é sempre bom lembrar que as vacinas são seguras. As vacinas utilizadas no Brasil são seguras, são vacinas que foram testadas, avaliadas, licenciadas pela Anvisa. E elas protegem, todas elas protegem. Nós controlamos a pandemia graças à vacinação, eliminamos várias doenças do nosso território graças à vacinação. Então, todos devem se vacinar. Pai, mães, levem seus filhos para serem vacinados. Coloquem a caderneta em dia, porque vacinar é um ato de proteção e amor. Éder, contra a fake news, a gente tem informação e jornalismo. Eu tomei as 4, não tive Covid, eu sou daqueles caras que me sinto realmente protegido. E é exatamente por isso que eu vou tomar mais uma dose agora. Vou até aí, é isso? Aqui, não, é meu braço esquerdo, que é o melhor. Pode? Zeca, enquanto você está chegando aí, se preparando para vacinar, deixa eu só passar uma informação, olha, aqui para São Paulo, para quem é de São Paulo, a Prefeitura de São Paulo promove o dia da vacinação no sábado, ou seja, o famoso amanhã, das 8 da manhã até as 5 horas da tarde, para menores de 15 anos, para todos que possam atualizar, então, a carteira de vacinação. Não perde essa oportunidade, leve a sua criança, leve o seu adolescente para se vacinar, porque é muito importante. E aí, Zeca? Já foi? Acabou? Ah, não, tô esperando. Ah, aqui. Bom. Ela tá trabalhando psicologicamente, que eu tô com tanto medo. Mentira, eu tô com medo nenhum. Zero aqui, aliás, o quê? Eu tô protegido com o Zé Coutinho. Eu tô com o celular na mão, porque eu tirei foto de todas as doses que eu tomei. Fiz aquela selfie bacana. E, obviamente, vem cá. Ah, mas eu gosto de selfie. Eu pedi pra você tirar, mas o selfie é bacana. Não, você quer tirar o selfie? Quero grave. O selfie. Aí eu posso gravar e depois, em cima da gravação, você tira o seu selfie que você preferir. Olha aí, ó. É tática. Tá ótimo, então vamos lá, vai. Tática de grava aí. Grava aí, grava aí, grava aí, grava aí. Peraí, calma. Vamos lá. Ih, caramba, peraí. Não, tá certo. Vou tirar da vacina, tá? Vacina da bivalente. Lote da vacina e a validade da vacina, tá bom? Obrigadíssimo, esse é um procedimento que todo mundo faz. Você tomou, você sabe como é. Para você ter mais segurança ainda, certo? Isso aqui tá tudo registrado, né? Tudo registrado. Temos que mostrar sempre a vacina, o lote e a validade, tá? Então vamos lá. Tá ótimo. Aprovei. Ó, quem tá aquecendo aqui, ó. Meu amigo Zé Gotinha, tá? Ali, ó, da massagem, da massagem. Pô, essa massagem é especial, essa tá vendo? Essa massagem, gostei. Vamos. Ó, esse aqui já tomou tanta vacina. Quando a gente viaja, sobretudo, a gente... Muitos países pedem vacina pra gente. Então, eu sempre tomo. É uma segurança. Nunca peguei uma doença grave. Sempre a vacina me protegeu e vai me proteger mais ainda agora com essa dose. Que tá demorando um pouco agora, tô um pouco desconfiado. Mentira, tô brincando. Zé Gotinha, é isso. Esquenta. Vamos lá, aí. Essa massagem aqui é só conversa, né? Vamos lá. E pior, eu não posso vamos perder o ângulo aqui de jeito nenhum. Chega um pouquinho aqui. Que responsabilidade. Vamos lá. Tá nervosa que sou eu agora. Vamos, soltei o braço. Ó, vai. E... além do quê? Aê! Super que isso, tranquilo. Zeca Camargo! Olha que coragem! Que coragem! Cara, maravilha! Como é que é o nome? Tatiane. Tatiana! Você, cara, eu tô protegido agora. Tô protegido com vocês e com o Zé Gotinha.
Posso tudo. Muito obrigado. Muito Zeca, bom. Olha, eu tenho uma notícia pra te dar. Pode. Eu acho que na hora de filmar aqui eu cortei você. Eu só deixei. Mentira. Eu detesto trabalhar com amador. Mentira. Amadores, ó, realmente, pessoal que tá começando a TV agora. Tá tudo gravadinho, bonitinho. Você pode gravar. Olha, tem uma coisa legal. Todo mundo que quiser tomar uma dose dessa vacina, o nosso posto informal está aqui. Já tem um voluntário aqui maravilhoso. Todo mundo da plateia aí. E você de casa, não bobeia, né? Tá? Pode vir aqui. Vão estar montados ao longo do programa todo daqui. Muito obrigado, seu Zé Gotinha. Tá bom, cara. Olha a carteirinha, Zé. Ó, só um abraço e minha carteirinha atualizada. Isso aqui pra mim é um motivo de orgulho. Tá? Muito orgulho que a gente pode ter esse tipo de proteção aqui no Brasil. Muito obrigado. Vamos lá. Muito bem, pela sua coragem, Zeca, maravilhoso. Só lembrando de novo aqui, ó, vacinas como hepatites, BCG, a tríplice viral, que é importantíssima, porque protege contra sarampo, cachumba e rubéola. Tive os três. É porque eu era uma criança muito danada, mas eu tive mesmo, tive catapora também. Covid-19, entre várias outras. Então é a chance que você tem, leve a sua criança, é amanhã aqui em São Paulo, não é isso, Éder? Já tá valendo amanhã. Amanhã é o dia D em São Paulo, até às 17 horas. A partir das 8 horas da manhã. Muito bem. Como é teu nome? Fala aqui, o teu nome? Leonardo. Leonardo. Não, é outro Leonardo que estava ali na pergunta. Você tomou todos até agora, não teve reação forte? Não, foi tranquilo até agora. E tá protegido? 100%. Então bora, faz fila. Ó, já tem fila, turma. Já tem fila. Ó, não é o Rodrigo Oliveira aqui, não. Não é aviãozinho, não. É melhor que o aviãozinho do Rodrigo. É muito melhor. Muito melhor. Verdade, Zeca. Muito melhor que o nosso aviãozinho.